Viva! Viva il Palmavere! Viva! Viva Valentin! Viva! Viva Juventù del Timor-Leste! Viva! Lovely guys, luta baukun rasikan liu-liu iha dekada walunulu difisil tebesh. Tamba Valentil hanesang limang kruat povunian barak makmate no lakong ni lideransa importante sira. No foho mate biang debesai hanesang abrigu babazi de apoyo luta armada nian rahum. No kontaktu Valentil husi alarang mai vilalarang barakotu kakwaze atulakon hotu. May be, itanya asuain sira iha tempo neba ho atem brani hamrik ho dihalo asaun iha lorong sanulu fulan junyu tinan riung ida atusia walunulu. Ho objetivo ho dihatudu bamundu internasional kata funu Timor sei existe ya. Okay guys, luta ho dihetang ukun rasikan dihusi prosesu ida kenaru. No hetang sofrimentu oi-oi. May be, lahalakong espiritu nasionalismo no patriotismo Timor oang nian. Ho dihetang independensia nebelao ho lema. Patria o morte, resistir y vencer, a luta continua. Patria o morte! Luta! Lovely guys, sira, atu comprende dia klitang, acompanha viagem equipa City Features bafating monumento Massacre Marabianian, nebe localiza posto administrativo Vera Cruz, município Dili. Lovely guys, agora dadang hawa mutu ko crew City Features atu ba iha monumento Marabia. Usi jemen bato ya fatin refere maju menus minitu sanulu resing lima. Atu atene dia klutang tuira mini viaje. Lovely guys, agora dadang hau iya ona monumento levantamento Amarabia. Acompanha hau. Lovely guys, atu atene dia klitang, historia resistência armada levantamento Marabianian, hau Dela Smith
ia ona monumento Massacre Marabia, ho participante organização ba levantamento Marabia, Sr. David Dias Ximenes, nebe conhecido liu, ho naran código mandati. Nebe assumi mos cargo anesan vice-secretário Frente Clandestina e a tempo Resistência. Lovely guys, ato atene dia História Resistência Levantamento Marabia e a Lorenza Nulu a Fulan Junio tineng ariung ida atus Asia Walunulu. How Dela Smith, agora dadang how iau na Marabia ho itan inia a participante organizasaun ba Levantamento Marabia. Senhor David Dias Ximenes, nebe maka kunya siruliu ho nya kodiku mandati. Nebe maka anseng ito to atene ia tempo uluk nya sumi mos karu anesan vice-secretario Frente Clandestina ia tempo. Senhor, anesan participante ba organizasaun ia Levantamento Marabia nya ia tinang riung ida tasia walunulu. Ita bot bale explica ba ya itani telespectador AGMN TV sira kona ba historia kalalau levantamento ni ninia lauisa. Le levantamento Marabia ihani afati tam momento ne ba itenia base de apoio último base de apoio rahu ihamatibia. Sim. Itenia força sira balum moras balum mai mai hamutuko la osi dihan rende momento ne ba situação obriga sira sira tu mai e depois momento ne ba mos suarto pa amnistia negata e ma sira be hakara tu mai bel tu mai se la iha botira no entanto sira kwa masa tu mai e tenia e ma ser quadros bara tu mai porque moras e depois situação ne ba difícil te tebes porque bloqueio ba e tenia raine bo te tebes ne ba ema atupo ajuda deit ba itene maluco sire iha zonas libertárias lá consegue tamba bloqueio nema casa de tebes. Então, no entanto, o momento ne ba mos e a Rússia ba o caos, sira começa be família sire be hela vila lara ne be sire ne família ba ilara ne. Sim. Ne começa a organizar a para po apoio ba sira. Hau ehne Rússia ba o caos, hau akara acentua queras padre ida naram Manuel Moraes de Magalhães, o Amate Fali e a Moçambique, momento não é minha motiva é uma barbara, de Hankata, cari que me lacoe ajuda, lalica hanoi hoto bahoto ailara. Sireba e neba toona, e ne tem que organizar am, para depois for apoio, ba, e tem guerrilheiros, e tem uma sireba e hana ailara, porque logística sei lá, ia, tá Indonésia, halo bloqueio uma casa, Austrália, mos lá apoio, quase, e tá ia, be Timor, quase, tá isolado, tia. Porque quando o momento neba americano sira lá com fumo e ha Vietnã em 25 de abril de 75, sira tal queres bloqueio uma casa, Ásia, tal, Japão, Austrália, sira Indonésia, sira para estanca be avanço de você be sira be de hangato progressista sira nia. Então, nina é feito né com a rotuita, no qual itenia é uma sira zonas libertárias começa carece mantimentos, moras, medicamentos lá, e então vale, tem que tomar. E, mediante a amnistia, suhar tu nenhuma. Quando se irá tomar, é 79, sim. Indonésia, algo que era pembercian. Uhum. Algo pembercian, e tinha quadro, sirne, por exemplo, sira tocador 05 Oriente, sira ojo, depois, momento, neba, sira cara Antônio Carvarino, sira ojo, James Bassareva, sira ojo, Lino Olcaça, tomar, sira ojo. Sira quase tem quase sira tu mané apesar de ir a Amnistia Internacional, né, Amnistia Internacional Narsa ir a Amnistia o Sisuar tu nem mas militar sira é né oh é manafati. E depois sira o hoti tem é mas sira tá e tem a base de apoio começa rahu hoto. Sim. E tá começa a adoptar na sistema de guerrilha. Então tem que halo consolidação e momento né ba e tá lá bem o russo que espaço que até Indonésia atu qual é o mundo que até nem manan ona porque é nem rádio televisão bem Indonésia nem é fati nem ida nem duni nem bem lori voat sir nem podi lohi e tá botar uma sete na até meios de comunicação política nem bem eficiente te tebes maca rádio ou televisão então sira lori ida nem deixa te ita manan ona começa com qual é o estrangeiro de que te sira manan ona e a mirona ida nem
Sim. Então, a mim senti várias coisas. Epa, Irene, ela louça, né? Vou tirar a organização de Clirona lá, a família Siri, a mim começa a conhecer malu. Então, o que que acontece? A mim turra muito. E tem a Vila Lara, a tu apoio de tu logística. Sim. A Sira, a tu começa a tu falar operação militar, né? Sira, você fala lá, Porto, Cidade, né? E depois, Sira, nós comunica a Amba e tem guerrilheiros isolados, Sira e Halmarbeno. No momento, né? Alex, Nahat, parece que é o caro mais, e depois, nós liquidamos na Arsa Merak mais. Então, o que que acontece? Então, iniciativa, né, você, né? Só para. E estamos atendo, que está lá, é a força, para o momento, né? Manan queres ou Duni queres, Indonésia, Sira. Mas bem, a tua atitude deita para a comunidade internacional que tem resistência nesse dia. Agora, mas se te vou dizer bem, o seu amigo dela está saindo para a luta e a fatia em silo, porque o momento não é uma barraca mate, galera. Tem que falar de lilar. Cara, mas que está a luta e a fatia em silo, Indonésia sempre tem razão de arrancada. Ou seja bem, a lá e a ilar, ou seja bem, a gosta do povo e a sassana, mas continua porque será tal que mais rende. Agora, isso é o que era se a Vila Lara, nem a repercussão não é em Selu. Nem a repercussão é em Selu também. Será que se a Vila Lara, a cidade, a capital de Limos, a Fati, significa que a Fati em Selu, que você bota em Tampali. Então, por ir, mas o momento não é bom, se organiza, fofão organiza, bota em Nenê, e tem uma luta, Nara, Pedro do Rosário de Fátima. Primeiro cabo se quartel general Ninha, momento ne Emma Carnia, Carnia Lori Mai, castigo ni halai saiu se cadeia. Halai saiu se cadeia, mas mai e malu sira ene. Mate Tiana, saudoso Tiana, a minha colega cadeia Chipina Ninha Nara, Luiz Fátima. Luiz Fátima, que tu és Luiz Ninha uma, ene bama que ne começa contato com ela. Então quer dizer, senhor. Sim, quer dizer, senhor Pedro, mas a Emma primeiro neve, mas primeiro neve, vou com a Tne. Agora. No entanto, vai ter a ver com a taca. A tu ajuda a maluxira a ilara, né? Nene, começa lá a ter a fatia no tudo, hija. Porque hija baucamos começa a hija. Momento em que vai o senhor Zeca Ximenes, o senhor Eduardo Ximenes, ninha uma. E depois o senhor Libório Lima, o senhor Libório Fátima, o senhor Boroma, Mate, e da Naran Julião, e da mesmo. Família, enfermeira Eduardo Ninha, estamos junto com a Tne. Depois, momento de desmantelamento. Mas, padre Magalhães, né, sempre, lá bela vai ailar, né? Sira ainda vai toona, ele tem que suportar a Sira. Né? Agora, ele, e Lourimai Dil, ele, e a senhora Ida Nara Acácio, e a Fali, viramos momento de vai, e 676, 77, ralo. No entanto, 77, orientação, você ailar, tumai, você, Ninha, autoria. Livro que quando ida, se ama querer que bate, senhor, tenha camarada Antônio Duarte Carvarino Molear. Né? Bate, tu organiza, começa a buscar base, povoação Sira, Macanara, CDR, Conselho Democrático Revolucionário, tu começa a buscar base, mas sai mais. Então, é, né? A mim, moça, aproveita, bate, né? A mim, começa a propagar, a mim, começa a buscar base, e de facto, Lolo Oscar, que a minha apoio de ter uma luxira e as zonas libertadas. Mas, no momento, a situação é pertinente, urgente, tem que desmentir a Indonésia e a campanha. Né? Então, pronto, levantamento né, a minha tela, catar, sem sacrificar uma vara, mas vai ter. Fundo que tem que sair do Nianar. Sim. Depois de ter o presidente Nicolau Lobato Amate, dia 31 de dezembro de 1978, aí depois base de apoio a Amate Biamos Rahu, em 1979, e motivação sair de Maduro, a senhor mandate o camarada Ciracelo Codiamos, o levantamento. Motivação, Maquida, né? E o mundo, né? Primeiro, ita, no dar ema, a cara Mouris Livre. Sim. Mouris Livre, Ross Duni, automaticamente livre lá. Mas e tem relacionamento no dar Emma para Emma, né, tem que saudável. Nem e tem respeito para malu. Quando Emma ida para cara ona na cena, mais que certo povo ida mas a cara cana cena. Então o que é colonialismo português né, ocos? Colonialismo português foi tempo ita para depois reta o curacica. Agora Indonésia mais fala ainda tem que curacica a falecida, né? Quer dizer, ita lá ia na dignidade. No dar povo, no dar cidadão. E tem raímos iha. Então o que que acontece? Bota-se ne halo, com que? Reto, é uma barra que mate ailara. 250 mil mate. A mesmo momento, ne bacari, que uma completa tão, sei lá, é botida.
Mas o que é certo é que e tem o futuro, né, tem que ir. E tem o futuro consciente, o momento, né, de resgatar. Qualquer movimento da libertação tem que manar, nunca falha. Só tempo. Balão se dá, balão ulo, balão e começa. Tempo de que determina tá no lugar Ema Macalo. E Ema e a liberdade total para reta nini ukurasika. Hello, guys. Se na parte do canal GMN, a missa é filha para mãe depois de publicidade. Gel, jelly shake, shake like, makemu. Jelly shake. Nutri gel, jelly shake. Bebidas jelly makna konu ho fibra. Kokotok jelly ni freshku husi juice ai fuang. Jelly shake. Sente tok banya freshku. Hamrok semo, hamla hamos lakong. Jelly shake. Shake like, makemu. Falei ao Adela Smith e ao programa City Features. City Features, cidade, história, no resistência. Senhor David, quero que você explique o objetivo principal do levantamento da Maceira. Nesse ano, qual é o ituante? Levantamento é a tu testemunha, a tu suscita opinião internacional contra propaganda indonésia. Senhor mandati tareka taki monumento ne ita ya placas e kare kita ya rate balu no mosia quadro no bakare ka senhor boleh explicar ita ne ne ita bot sira bele hare eh sim equipa de comando atu assalta sim equipamentos militar logística es ya 744 nia sira baduni lor sai duni mas armas balu ita ne ema be encarrega lo ke odmata ne loksal bom naruma ita sira ohke keda bom naruma. Em vez de lo que sabe da paiol de armas de atinia né, é lo que sala lo que fala ir de atinia de ser cair de ailan ir de atine lo que itene é masira ba futiduni mai to lete mas ba repetitor mos la hija ba barbar la hija la bela halwa tira irene bane irene ba asalta zi por tira fat fara ne ba sim ah ne mas que parece ojo é mai ida ene ba agora ida fali ene ne mas mai queres ene ene senado ba asalto pos iha kamea ni pali pasal kamea ne ba ne momente ne seksaun sirne pahe utu keda mak dada dala mak sempre ita sirabe ia vila lana dada itenia maluk sirabe ihala madbeno alex na hat sira mai porque sira mak ia kilat itene hakarak ne kilat ne tenk tarutu ia vila lana ne mak objektivo mak idane ta babi se ia dare asal tu babi se oi ia dare ne ba idane ba salta TVRI ene ene radifusão ene TVRI Maribian ene agora placa sira benebane ne sira be matemático o hiloron ta sira ka ten sirnia ne ma ka hau iha parlamento ne ba hau sei to agora sei husu na fati kare ki indonesia sira bele maiona visita sirne herói sira be mati e timor ne hau mo susu di kata o hiloron ita bele la hau mutu halusa belemos a tudo rate aminia e masira ne timor wan sirene besira oho lori la kun kala loron sir lori hala ima de e masira ne senene kirimi ko fali mai per ita mosare haula os de kwali de timar bia momento ne hamos kwali a mi orse ko de bor kwali primeiro nikolo lo bat ni nia be isi segundo maribia ni nia terceiro 12 de novembro ni nia pembersian sirne ene be ko fali mai an nudar ema ame mosara halo sirne rate se sira mos bele mai hariona sirnia mas que certo e tem lugar é manebe hidu vizinho nação vizinha e tabele e a compreensão ba malu para entrega e tem restos mortais sim a senhor mandate ia kalai a linha coordenação ho comandante Karela Chanano Gusmão deve maka ia una transição ho de assumir cargo ane sanga comandante das Valentilia momento neba a momento neba mambo momento nessa be camarada ia ihala ya ihala loro sai tene maluki dan ari Enrique Belmiro lo dune kartotonia si kata ami organisi ihadi ne sane
inia hakara momento neba mai parniamos participa operação irana mai be tan informação contra informação maluco balum bahare pal cruz vermelha be iha hotel turismo neba então sira no encata irane delegação holandesa ida makamai então tan delegação nema sira pronto comandante Xanana sei todet iha laklo ine hanesa nakferation nine repercussão baliu ro sei kerbura ami kwa leo camarada Maria camarada Stanislau tu ti hankata realmente rona iha liu nebe fo cartucho fomba sira para sira tu kwalia mai be la tuir lolos plano nebe mambot Xanana hakara para niamos atu mai participa iha nasa assalto levantamento irana. Sim, sim. Então, o ensaio correndo a valentia. Exemplo, o saudou de Samba Sembila, devemos que halau e bemos, na raik, faturava. Bate na frente, né? É, né? É a tua halo, linha de coordenação, né? Sim. Por si, maluco, sira, é, né? Maca, senhor Moisés, senhor Augusto, Francisco Caloja. Sim. Katuas Luis Matibian ini orang mana? Sirne ini lah. Ia sirah batu tu. Luis sama ada Matibian saudara Luis Fatim ini orang batu tu ni Madbenu tak koordinah hosirah ni ba. Nipuj. I tane mak merak sirah mus mai seliksan ini. Sim. Mas pronto. Moment ini ba. Krusial tetebes. Tane moment ini ba. Tene mau bot. Kairala Xanana Guzmão buka tu ni guerrilheiro sirne par. Sim. Reorganiza. Para tur muito reorganizar fali porque tinha resistência momento ne ba 79 base de apoio rahu sira momento ne nessa lá ideia de que nem e depois comitê central sira behela nessa Nicolau Lobato Matequera 78 e depois Sahe Carvarino sira comitê central quase maioria Matuto então a forma de buscar malu fali para consolidar an e depois amimos ene precipita e kata primeira coisa que te tem que halo e te tem que ir a uma comunidade internacional até que tenha resistência se ia momento ni tenha comunicação bali urmos ai hatian rádio mau boto alari kolori tu tia mai e tenha rádio sira ba tu bali urita lai hanon e momento ne ba am sama bel sai bali ur ne ita debe ba signori da nara e tenha momento ne fretli induni malai muti da nara inas de moura Inácio de Moura fala Timor One China ida minha ligação de aco Cira Cruz Vermelha be e hotel turismo né delegação me tira seria mais amate que era Cira ia be hotel turismo né ba Cira ela de tinha ba halo atividade espalo então o que acontece senhor né Macliu se Cira transmite para Cira ba agora senhor né Morecela e Radar, minha nara, nasce de Moura, mas não tinha. Nem a glória, a glória sai para ser. Sim, senhor mandate, e a levantamento, e o senhor se aconselha a radar armas, que aquilo, ou outra vez. Oi, eu disse então. Radar o Duni, radar o Duni, balão barra, mas bem, loque sala ou mata. Arma sira be, radia con neme, e tem mal com o Bobo Naruane, loque fale. Metralha dele se lori sai, mas munições lá, ia. Até o que acontece, e tem emanemos. Pronto, é uma bacumate de quedas. E Lourdes sai, essa sanção também vai para se recuperar, porque estamos lá precisa. O momento é que bota o rei, que bota o rei. É bem, está. A situação irá nessa, né? Preciso brane de temas para depois. Boa a situação irá na minha lara. Dia que lovely guys, na fata em canal GMN. GMN, Lourdes Timor, vamos. Nemak moris wantira ilaranya Udah tinang taruh tulang hatene Koba semua suaya Biti beai tahan Dirang barai Umah musnah hatene Senhor mandate se a parte resistência né, nem era uma capturado a retancar camate. Ei, né, barak te teves. Porque momento né captura né quase é de lidar quase toma. Sim.
car sira be komis compi bebe o nita de hané be cor nem moscar depois sira taibesi moscar depois sira corre moscar e depois colim moscar e depois nangala moscar ninha e da hal nia inquérito inquérito tu lori ba ho oito an los deit mak sai fale balon batama te ha kare ku marka depois mak lori ba ho Nebe haula bele di han totalidade ni hira agora ami buka la halu levantamento de dados ida para ami identifica la los amna hira mo momento ne baba porque tentar ne ideia da clorinina baba oho sim sim nebe difícil te pebe sa fono muro baita bo e han kata hira ma ke mate ira ne incalculável ida ne tem que levantamento de diakida para depois te identificar malo que será dele. Quer ir nesse dia que tare a vítima será bem capturado, a barat no inimigo será destera te bem ele ata uru. Quer ir nesse te ir tão na nino no certeza no número. Destero ne é, destero ne já no fins de 83. Sim, sim. Agosto 83, momento né começa, Cruz Vermelho começa lá, né? Atividade começa lá, né? Porque pressão internacional começa a matar, né? Sim. Então Cruz Vermelho tem que alona minha atividade. Então, sira bi iha kadeya kumarka lara be hela bloku dua be ha-ham balak mati duni iha kadeya lara lafo hang lorong ida dala ida te deit azez lafo hanta depois nunca sai be komesa kata narsa moraf barbarak maka kona sira i sekari klori ida ne kuru sumbel hare anti indonesia atli anti sir lori tia ba ata uru para ema sirin ba didi aku itu maka bele hasuru malu ho narsa Cruz Vermelho Internacional. E momento nela, os date é uma sira de 1989, mas Cloriba. Família sira nebe, e há uma vila lá, no qual sirnia é uma ruma, família, relação familiar luma se e há ailar, nem sira de terra ruta. Porque em 1981, carik, salvo erro, 81 ou 89, sira halu uluk operasi kikis. Sim. Operasi kikis, halu operasi kikis, é uma forma russa de tassimanto falitas, tassifeto. Algo que era pagar bitis. Nemos, e tem uma consegue salvar. Então, é nisso que a gente por exemplo, se a gente está, que está a minha família, se a gente está a fazer, então a família se a gente está a rotubar. Está a rotubar até ouro. Para isolar, e tem uma se a ilar. Só que tem a sorte de não falir. Quando se desterra e tem a EMA, a comunidade internacional, nós estamos na Amnistia Internacional, com a Cruz Vermelha Internacional. Então, se a Atubok, lá de Acona, EMA Bahare, EMA Ateuru, Moris lá de Acona, porque a Indonésia. Então, ele começa, a Indonésia e a Pamor começa a tudo. Então, ele, já ailáramos a nessa livre 8 anos. Embora, em 1982, e tem a votação e a. Assembleia Geral da ONU e tem diferença de três nações de diferença Itamaná, mas bem perigoso de ter isso. Se cara que está mantendo e tem a casa na ONU e tá bele lá com e a votações de Assembleia Geral. Sim. E nem acá e tem a Timor Ense Ramos Horta Maria Alcatiz Sira tudo muito que não enfale, hal não sabe acá lori problema né para falar Portugal. Sim. Portugal moço fala nessa país administrante, país nebe se nia poderes, soberania sobre Timor se ia, para nia macae, hudi, qual ia conova problema Timor nia. Tain de nemaca, loritun, lorisai, to 97, 98, hamosu ona batidebe assinatura Lima Meine, porque sim, Portugal ma começa loriana processo nia, o não falei. Obrigada, Barak, senhor. Vai ter botar uma explicação, né? Bem, que é interessante, tebes, não é importante. Dia que ida nem a cada dia o senhor David Dias Jimenez, te seguimos a mensagem, né? Bem, que é interessante, tebes, o senhor manda teras. Bem, maluxira o sua ato hato a mensagem. Lolos karik mambot sir ohin lor ehne hutona itahmutu kutona itenia itenia rai ukurasi ka ana hanesa mambot Maria Alcatire mão Ramos Horta, mão Xanana Guzmão, Rotan Circelo Luolo, presidente da República agora, primeiro-ministro, Tauro Mataruak, Lere Anantimur, Falo Ratelai, Sirama Uluk Iha, Timor Laran, Sirama Kari Fukun, Timor Ninia, Loriba Ukurasikan, Rusivali Liur,
sirena in rua o in lore ehne hotona Maria Alcatiro Ramos Orte sira makbele fo mensagem ba itene povo tomak mai be ta oportunidade dene itene maluksira husu hau atan atu kualia det hane sene ba maluksira hau note iha Timor larang iha funu larang ne iha cidade sira ne momento ne ba ita hamutu teptebes itene ama alvo makira det o hamutu ko Indonesia contra o Kurasika A o o Kurasika A nimia ua atu hetan liberdade ba itene povo. Ita tem que desenvolver fale, Ramoso fale espírito de unidade dene. Diferença né tem que ir aduni para dinamizar e ter amores. Lá ir a diferença, vida monótona, vida mate. E a tanto democracia. Democracia né a tu dinamiza e ter diferença ir. Mas diferença para nessa parceria. Lá os fale diferença para depois ita sai fale inimigo ba malo. Né e ter fundo malo que seja contente quando ita maca a malo. Lá consegue qual ia ba malo. Ba vítima massacre Maribia Nimia, nemos eu lutança ida mang Maribia Musu, se Maribia Nimia levantamento ne, Nimia repercussão, Nimia clamar, Nimia espírito ne, se ir relevância ba o hinlor Nimia, grupo Maribia, vítimas de Maribia, bele mos, a tua opinião ruma para depois itene raine, consolida Nimia an, para desenvolver itene povo. O look ita qual é o tuba malu, ita o tuto sai. Servidor ba itene nação. Jangan ada yang hidup di langit yang ketujuh, jangan ada yang bernapas di bawah lumpur. Itulah bela construi ilhas de luxúria, banhado de oceano de miséria. E de nemo uluku itene ponto principal para itafuno, onde lakon itene ema barak. E de nemo ka hausu na fatin, ba ema sirabe vítima maribia nimia para hanui na fatin, tan saída maribia moço, e halu saída, e ho em lorne repercussão nimia relevância nessa ida. Muito obrigado. Toban edit Nining Norohan edisaune. Espera katak asang levantamento marabianian beli inspira timoroan hotu liliu ita geração fom. Hodi hatene kleang historia ia pasado. Nuhanoring mai ita hamutu kunidu para depois ita ne demokrasia bela lau hodi desenvolve ita nyerai. Hau Dela Smith ita soro malu fali ia episode tuirmai. Bye-bye. Morisat mati bareng Timor loro saya.